sacramento rompe o véu. Consolador prometido, esparge no Brasil central o cristianismo redivivo. És tudo que nos cabe ser, ó irmão, amigo. Ter o Cristo por ideal, Eurípedes, mestre querido, vieste do céu. Além das estrelas, anjo em forma de homem, o mensageiro de Maria, vieste do céu, de muito além das estrelas. Eurípedes, mestre querido.